Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Lígia Andreassi, eu sou líder Data Power aqui na cidade de Mauá, na Grande São Paulo. Meu nome é Lucia Andreassi, sou líder da Tapaué, na cidade de Mauá, Grande São Paulo. E viemos trazer para vocês o PDA antecipado do Vitrine 10, 10. tá? Exclusivo para consultores que têm mais de 3 meses de cadastro, tá bom? Isso. E ele é composto por Oito. 8 peças, Oito tá? peças. Uma Crystal Wave de 2 litros, Dois que é essa daqui. litros, ó. Duas Crystal Wave de 1 litro, eu não tenho ela aqui, mas ela é menorzinha que essa. Um pouquinho mais baixa. Uma de 1,5 litro. Uma tampa de micro-ondas, que ela possui os furinhos, né, para a saída do vapor, para você aquecer o alimento no prato, evitar aquela sujeirada no seu micro-ondas. Micro-ondas. Uma Crystal Wave de 3 litros, que é essa maior aqui, ó. E o Crystal Wave geração 2, o retangular, de 1,7 litro. São 700, são dois, dois. tá bom? Então, esses dois aqui, ó. Composto por 8 peças, está maravilhoso. E é uma das peças que você mais utiliza, É né? a linha que eu mais uso na minha casa. Por quê? Eu guardo o alimento na geladeira, conserva perfeitamente. Eu tiro da geladeira, abro a válvula, coloco no micro-ondas para aquecer e direto para a mesa para servir. Ele possui essas bolinhas aqui, ó, para quando colocar o alimento no micro-ondas, a onda circular e o alimento aquecer por Não vai ficar inteiro. gelado no Não vai meio, ficar né? gelado no meio. Excelente, é a linha que eu mais uso. E o fechamento é perfeito da tampa, Perfeito. ideal para conservação de alimentos cozidos, né? Ela Exatamente. somente vai no refrigerador e No micro-ondas, micro-ondas. tá? E aí é só você abrir a válvula quando levar ao micro-ondas. Exatamente. Pode transportar que Pode. não vai vazar, né? A de 1 litro, que a gente usa bastante também para levar marmita. Sim. Excelente. Tá maravilhoso. E como vai poder adquirir esse PDA? Então, nas semanas 37 e 38, os consultores que têm mais de 3 meses de Três meses. cadastro, tá? Vai passando o pedido no valor de R$ 699, vai poder adquirir ele por R$ 159,90. É 159,90. exclusivo para consultores. Isso E mesmo. consultor novo, não fique triste, temos uma promoção para você, tá? O consultor novo é o quê? Que tem menos de 12 semanas de cadastro, menos de 3 meses. Isso. Então, passando o pedido no valor de R$ 349 ou mais, vai poder adquirir o kit boas-vindas, composto por 2 peças. Uma Crystal Wave retangular de 1,7 litros, mais uma de 3 litros, por apenas R$ 59,90. Nossa, Tá promoção bom? ótima. E é exclusivo nas semanas 37 ou 38, tá? Primeiro e segundo pedido do Vitrine Isso, as 10. 2 primeiras semanas, tá? Que a validade dele são 4 semanas. Mas é só nas 2 primeiras. Então, aproveite e realize seus pedidos. Isso aí.